pessoal, tudo bem com vocês? Eu queria falar porque hoje eu mudei o nome do meu canal. Meu canal não se chama mais Mundoana. Meu canal agora se chama Gato Preto. Isso aí, gente, Gato Preto. Mais pra frente eu vou explicar por que Gato Preto. Então, se inscreve no canal, venha ser um gatinho comigo na minha família de gatos, porque eu amo gatos. Gatos é muito fofo. Gente, tá, eu já vou explicar por que Gato Preto. Eu não sei se é agora ou mais pra frente. Gente, quando eu conseguir mais inscrito, eu explico. Convence todo mundo aí a se inscrever no canal Gato Preto. Então, se inscreve no canal aí, deixe muito like. Por favor, me ajuda nessa. Miguel, Juan. Olha, eu sei que só dois que eu sei quem tá inscrito, hein? Ó, não conheço os outros dois, mas deixa aí no comentário. Ou vão lá no meu Insta, que se chama Ana Clara Santos. Se você pôr Ana Clara Santos 85 23, se não me engano, 23 vai ser o primeiro. Vai ter uma menininha de Pikachu lá, em anime. Então, me segue lá, se inscreve no meu canal, deixa like e venha ser um gatinho. Porque aqui... Eu me embolei. Porque quem vira um gatinho gosta muito de ser um gatinho. Eu espero que gostem, na verdade, né? Então, eu não sei porque meu canal tá desativado, os meus comentários tá desativado, mas eu vou resolver isso logo. Espero que vocês gostem do nome, então venha ser um gatinho. E vocês vão dar... O que que eu ia falar? Gente, em breve eu vou mostrar... Em breve não, vou mostrar agora. Gente, um dia... Peraí que tá escuro aqui, minha luz não tá pegando. Ih, quase que eu dei spoiler. Eu vou mostrar ela que um dia eu vou gravar com ela pra vocês. Olha que fofo. Ela é minha filha, o nome dela é Luna. O nome da minha amiga, tá, gente? O nome dela é Luna. É da minha amiga que ela é minha amiga desde o primeiro ano. Então eu vou convencer ela a se inscrever no meu canal Gato Preto também, pra ela ser uma gatinha. Então se inscreve no canal, venha ser parte. E beijos. Da minha amiga que ela é minha amiga desde o primeiro ano. Então eu vou convencer ela a se inscrever no meu canal Gato Preto também, pra ela ser uma gatinha. Então se inscreve no canal, venha ser parte. E beijos. Fui, pessoal.